Quem? eu quero consumir mais conteúdo em japonês, só que anime, dorama, filme é muito difícil. Olá, meu nome é Kenji, professor de japonês, e é justamente para pessoas como você, que nós do Pera estamos lançando uma campanha no Catarse para lançar o livro do Moti. Esse é um livro voltado para pessoas que estão iniciando os estudos na língua japonesa e querem um conteúdo um pouco mais acessível e que consiga te ajudar a avançar enquanto aprende com histórias. Nesse livro você vai acompanhar o dia a dia do Mochi, o gatinho da Ilin Sensei, com o um texto em japonês, a leitura em romaji, né, o nosso alfabeto, a tradução em português e uma caixinha de explicação onde você vai ter a lista de vocabulários e a gramática utilizada naquele texto. Além disso, ele vai ter uma ilustração profissional super fofa e exercícios no final do livro para te ajudar a praticar e evoluir ainda mais. O projeto do livro do Moti está lá no Catarse e você pode ajudar com doações a partir de R$15. Cada doação tem uma premiação diferente, então você pode checar aqui no link da nossa bio para ver todas as recompensas possíveis e ajudar a gente a transformar esse projeto em realidade. Contamos com vocês!